на остров, сум на портово. Para um bocadinho que não haja vento. Espera aí que agora está a soprar muito. Aí agora. Olha a térmica do gás. Olha a térmica do gás. Queres ver que vou perder isto? Aí eu não roda. Mal, quero lá ver que ele agora apanha ali a térmica e vai-se embora. Ah, vá lá, ali já desceu. Está na direção ali daquele bico do telhado.